Eu faria diferente, não seria desobediente, nem seria indiferente. Daria mais abraços, mais a mão, mais ouvidos. A única coisa que não daria era tudo como garantido. E nunca compararia, pois a ti nada se iguala. Estaria mais atento àquilo que a vida assinala. Seria mais motivo de orgulho e muito menos orgulhoso. Muito mais motivo de orgulho e muito menos orgulhoso. Dói saber a verdade, perceber que já é tarde, que o passado não vai mudar, yeah. Agora sei, daí aceitar que o meu melhor não foi o meu melhor. Só queres o meu melhor, mas eu não aceitei. E quando o inevitável acontece, é bater no fundo e nada te amortece. Fica tudo por dizer, tudo por fazer. Se eu soubesse, desculpa, obrigado, mas toda razão. Desculpa, obrigado, mas toda razão. Pelo pão, pela proteção, pela luz e a água quente, pelo teto e o chão, pela tua dedicação, pela educação, pela atenção, pela paciência, pelo perdão. Do meu primeiro passo às primeiras chuteiras, da primeira palavra às primeiras besteiras que disse. Tu sabes que eu nunca fiz nada bem à primeira, mas graças a ti aprendi a errar da maneira certeira. Então dói sentir que fui ingrato, alguns perdi o tato quando vi o teu contacto e não atendi. Dói entender o facto que ainda sou um gaiato. Bem, tentaste alertar, mas eu não entendi. E quando o inevitável acontece, é bater no fundo e nada te amortece. Fica tudo por dizer, tudo por fazer. Se eu soubesse, desculpa, obrigado, mas toda razão. Desculpa, obrigado, mas toda razão. Oh, então, tá-se bem, mano? Estás bem, bro? Já, estou fixe, mano. Se não fosse... Desculpa lá incomodar, bro. Desculpa lá incomodar. É que eu tinha mesmo que dizer que eu curto bem da tua música. Estou sempre a ouvir o teu álbum, eu estou... Já estou isso há bom tempo. Ok, mano, valeu. Bro, se não fosse muito incomodava para tirar uma foto mais rápido. Não, não, bora. Obrigado, obrigado. É, mano. Valeu, mano. Como é que chamas? Eu chamo Marta. Marta, valeu, mano. Obrigadão, obrigadão. O tempo passa por mim, mas essa dor não passa. E o que antes era passatempo, agora não tem graça. Eu passo o tempo a escrever sons sobre amor e desgraça. Foi essa dor que fez o papião que anima as massas. Eu lutei tanto para chegar ao topo e ver o paraíso. Ter aquela sensação de viver no último piso. Queria tanto ganhar, mas no fim só ganhei juízo. No final das contas acabei no prejuízo. Fama cresce, já vejo cash, mas a dor aumenta. Será que é dessa dor que o meu sucesso se alimenta? Ultimamente, esse pensamento me atormenta tão. Não era essa life que tu querias, agora aguenta, bora puto, nunca pares. Concerto no casino, milhares para me ver no meio das slot machines. Sinto a aclamação do público e a ironia do destino. Quando um mito, um puto vem ter comigo a falar do fascínio pelo meu álbum. Diz que este lhe ajudou na pior fase, quando perdeu a mãe para o cancro em lágrimas diz esta frase. Quase que vou abaixo. comigo foi igual, mas ainda há muita gente na fila, eu tenho que ser profissional. Porque ser profissional era o que o Johnny faria, e diria que só pão para quem mete a mão na farinha. Meu pai também sonhava, ele acreditava que com a força do trabalho um dia a gente triunfaria. O que eu queria era provar-lhe que também era capaz de ter o meu próprio sonho e do meu sonho ir atrás. Mostrar que esta estrada que eu escolhi também dá para chegar à prosperidade, amor e paz. Mas que provar era poder sentar com ele à mesa para celebrar a proeza de sair da pobreza, depois de pagar as despesas, baixar as defesas e com franqueza resolver as nossas desavenças. Dizer que no fundo ele foi razão para eu me ter prego a fundo, razão para não me ter tornado mais um vagabundo, razão para eu ter valores para me guiar por este mundo, razão para ter o caráter que o diabo não confunde. E espero que um dia tu tenhas orgulho em mim, que estas palavras possam chegar até ti, Johnny Driver. Não conseguiste chegar até ao fim, mas ainda és a razão pela qual consegui chegar até aqui. R.I.P. my king. Pain is passed down from father to son, son to son. A lot of pain in Troy's life is a result of the pain and the damage from his father that he then visits on his son. We have to, as black men, be mindful of that. Sometimes it's unfair, and sometimes we take it out on those we love. And I'm guilty of that frustration that we all have. But we have a responsibility and a duty to be fathers, not to just make babies, but to be real fathers. And you can't expect any good to come to you if you don't visit any good on your son or your daughter. So, be a man. Tinhas razão quando dizias que não ias viver para sempre, que eu iria ter que lidar com a vida mais tarde ou mais cedo e enfrentar a dor do crescimento. Ninguém está isento, ter que crescer e aprender a ser eu o meu próprio exemplo. Mas já não tens de te preocupar, teu filho está crescido. Já aprendi a viver com a dor, agora é dor que vai ter que aprender a viver comigo.